terceira aula da semana do Sim. A lista de convidados de um casamento é o início de tudo. Vocês precisam saber a quantidade de convidados para fechar o espaço, o buffet e definir o orçamento. Entretanto, se não for conversado abertamente este assunto entre o casal, algumas brigas, desentendimentos podem ocorrer. Se vocês optarem pelo mini wedding, a lista chega até 100 convidados. Essa quantidade não é uma regra, mas o mini wedding é uma festa mais restrita. Por isso, seguir à risca o que foi determinado com o espaço de festas é imprescindível. Imprevistos precisam ser evitados. Então, o número de convidados precisa ser levado a sério. Monte a lista com todos os convidados que vocês gostariam de chamar, mas todos mesmo. Quando se derem conta, o número vai ter passado da meta. Mas calma, não se desespere. Faça uma lista o mais completa possível, pois isso vai facilitar na hora de decidir quem vai receber o convite ou não. Separe essa lista por grupos. Amigos mais próximos, familiares, amigos dos pais. Assim, se for necessário cortar alguém, fica muito mais simples de encontrar. Depois da primeira lista, aí vem uma parte bem difícil: cortar os nomes. A ideia é ir cortando mesmo. Aquelas pessoas que não fazem mais parte da vida de vocês atualmente. Depois, tirem o nome das pessoas que não vão poder vir no seu casamento fisicamente falando. Estes critérios iniciais são comuns a todos os casais. Mas uma dica: vocês devem sentar, conversar e determinar os seus próprios critérios para que não haja nenhum conflito posteriormente. Vocês não devem se sentir obrigados a incluir ninguém na sua lista. Os seus convidados devem ser apenas aqueles que vocês fazem questão da presença. Se vocês ainda não chegaram no número ideal, então precisam ser ainda mais criteriosos. Por exemplo, aqueles colegas de trabalho que até aqui tinham sido mantidos apenas pela boa vizinhança. E a namorada dos amigos? Este é um grande drama. E os familiares? Os primos de segundo, terceiro grau, o tio do tio. Se essas pessoas não são tão próximas de vocês, podem deixar ela fora da lista sem culpa nenhuma. Quando o casal é quem paga o casamento, é imprescindível ter uma conversa franca com seus pais, pois muitas vezes eles têm a tendência de ir para um casamento tradicional com 300, 400 convidados. E talvez esse não seja o desejo de vocês. Por isso, pedir para que eles compreendam, entendam a decisão de vocês é um passo indispensável para que eles sejam discretos e não saiam por aí convidando até os vizinhos. Já se eles forem os patrocinadores do seu evento, a história muda de figura, já que os pais podem ter uma lista de convidados própria e isso pode gerar algum conflito para fechar a lista final. Mas façam da mesma forma. Converse, explique os motivos. Tenho certeza que eles vão compreender. E o ideal é que vocês criem essa lista juntos com seus pais para que tenham um equilíbrio, demonstrando sempre a gratidão de vocês sobre o esforço deles, pois tenho certeza que o desejo deles é a felicidade de vocês, independente do número de convidados. Para quem não sabe, o RSVP é uma sigla em francês que significa Responda por Favor. Este serviço é uma excelente opção e pode te ajudar bastante na lista com seus convidados. Após receber os convites, os convidados terão um tempo para responder à sua presença. Depois desse período, é possível ter uma ideia real do número de convidados que virá no seu casamento. Entretanto, imprevistos podem acontecer. Algumas pessoas podem confirmar e acabar não aparecendo no grande dia. Calcula-se que entre 10 e 20% dos convidados podem faltar no seu evento. Com essa informação, você vai poder evitar desperdícios com buffet e ter uma previsão mais assertiva da quantidade dos seus convidados. Depois de receber todas as confirmações, é muito importante vocês fazerem uma revisão final em sua lista. Nesta revisão, é o momento adequado para você incluir alguém que estava lá naquela listinha de espera.
ao final de todo esse processo, com certeza, essa lista de convidados será perfeita. Afinal, essa lista foi muito bem selecionada para que seu dia seja repleto de lembranças incríveis. Gostou da aula de hoje? Amanhã falaremos sobre tendências e diferenciais para o mini web. Até lá!